Hello! Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então hoje estou aqui com mais um vídeo para vocês e o vídeo de hoje é muito especial porque é um vídeo que vocês têm pedido muito e já há muito tempo, então finalmente hoje estou aqui com este vídeo. Ai meu Deus, olha, quero já dizer-vos aqui agora neste vídeo para não ligarem à câmera se ficar assim muito branco de repente. Porquê? Porque eu estou a gravar com o meu iPod. Sim, para quem não sabe o que é um iPod, é tipo um iPhone, só que não dá para fazer chamadas, mas faz tudo com o iPhone atrás, pronto, vocês percebem. E assim, o meu iPod, ele já não está a dar, não está a dar mesmo para nada. Neste momento vocês não estão a ver a trafelice que está aqui atrás, mas está o meu iPod no tripé a carregar ao computador. Sim, porque ele já não aguenta sozinho, a bateria dele já não dá. Eu ponho a carregar, ele carrega até ao 100%, mas quando eu desligo da tomada fica a zero, por isso esqueçam. E já quero avisar aqui neste vídeo que eu estou a tentar, estou a dar tudo por tudo para arranjar uma nova câmara aqui para o canal, tá? Bom pessoal, mas hoje estou aqui para gravar então o vídeo, como vocês já viram no título, o What's on my phone. What's on my phone? O que é o What's on my phone, Isar? What's on my phone é um vídeo, acho que é uma tag, não sei se é considerada uma tag, mas acho que é. What's on my phone é um vídeo onde eu vou gravar a mim, né? Vou gravar-me a mostrar o meu telemóvel. É verdade, este aqui é o meu telemóvel e assim, vocês já me têm pedido este vídeo há muito tempo. Isaura, mostra quais são as tuas aplicações favoritas, Isaura, qual é o modelo do teu telemóvel, Isaura, mostra. E então, Isaura, quem era eu sem vocês? Então, finalmente, como eu já estou entrada aqui a dizer, eu vou gravar hoje o What's on my phone e sem mais demoras, vamos lá. Bom, antes de mais nada, se és novo aqui no canal, quer dizer que és muito bem-vindo. O meu nome é Isaura Martins, tenho 15 anos. Não te esqueças de te inscrever, tá? Que é muito importante para a nossa família Isauritos não parar de crescer, tá? Para a nossa família Isauritos crescer cada vez mais. Não te esqueças de deixar o teu like no vídeo, é muito importante para saber que vocês gostam deste tipo de vídeos e para divulgar o nosso canal. Bom, então pessoal, o meu telemóvel é este aqui. Como vocês veem, o meu telemóvel é um Samsung, porque sim, alguns de vocês já devem saber, outros não. A Samsung para mim é a melhor marca, é a minha marca favorita de tablets, telemóveis, computadores. É, para mim é a melhor marca por várias razões. Então o meu telemóvel é um Samsung, não é? Óbvio. Então, para quem quer saber o modelo do meu telemóvel, ele é um... Calma! O meu telemóvel é um Samsung Galaxy J5 2016. Ele faz parte da gama mais baixa da Samsung, que é a gama J. Mas calma, não é por ser a gama mais baixa da Samsung que o telemóvel é mau. Muito pelo contrário, tá? E assim, ele é um modelo de 2016. Ou seja, este modelo de telemóvel ele já tem 2 anos. Eu tenho mais ou menos há um ano e meio. Entretanto, já saiu outro modelo de 2017 e há um modelo de 2015. Mas o meu é um modelo de 2016. E assim, eu gosto do meu telemóvel. Gosto muito dele, fiquei mesmo muito feliz quando o comprei porque eu estava a precisar de um telemóvel na altura. O outro telemóvel que eu tinha antes era um Samsung também, era o Samsung Galaxy Young, se não me engano. Assim, ele era um telemóvelzinho pequenino, não tinha câmera frontal. Eu estava a precisar de um telemóvel melhor para o canal, porque eu estava a começar, assim, então eu optei por comprar este aqui. Como eu disse, ele é da gama baixa, ele não chegou a 200€ e como estava em promoção, foi um preço muito bom. Uma das coisas que faz eu gostar tanto da Samsung é eles terem opções para toda a gente. A Samsung tem tanto telemóveis caros, telemóveis profissionais, vá, que é, por exemplo, a gama S, a gama Note, mas depois também tem os telemóveis intermédios, como a gama A, mas também tem os telemóveis J, que apesar de serem a gama mais baixa, eles são muito bons, continuam a ter uma câmera incrível e cada vez mais. O meu de 2016, portanto, já está muito inferior aos J's de agora. Eu gosto mesmo muito da gama J da Samsung. Olhem, o meu telemóvel, ele é a cor branca, se eu não me engano, há a cor preta e a cor dourada. Dá para encontrar em segunda mão e acho que para quem quiser comprar um telemóvel da Samsung ou um telemóvel bom em segunda mão, ele é uma boa escolha. Se fosse eu, hoje em dia, eu não ia optar por comprá-lo, não é? Porque já há modelos mais à frente e talvez a preços melhores. Mas assim, o J5 2016 é um telemóvel bom. Ele tem 16GB de memória internos. Eu sei que hoje em dia já não é assim tanto. Já existem muitos telemóveis a preços bons com 32, 64.
Só que assim, na altura em que eu comprei, eu fiquei muito feliz, porque o meu telemóvel antigo tinha só 4 GB, é verdade. Não dava para pôr nada, eu gravava 2 vídeos e já estava o telemóvel cheio. Ele tem 2 GB de RAM também, que é muito bom. E ele tem as duas câmaras, não é? Tem a câmara traseira e a câmara frontal. A câmara traseira dele tem 13 megapixels, o que é um número muito bom. Eu vou deixar aqui a passar algumas fotografias e alguns vídeos que gravei agora com ele, para vocês verem mais ou menos a qualidade. Alguns vídeos do meu canal, logo os primeiros, eram gravados com ele e alternando entre ele e o iPod. Ele também tira umas fotos muito interessantes, apesar de não serem aquelas fotos assim profissionais, não é? De telemóvel caro, terem aquelas cores. Ele tira umas fotos muito boas e praticamente todas as minhas fotos do Instagram são tiradas com ele. Ah, se não me segues no Instagram, o Instagram é isaura.oficial, que está aqui a aparecer, não te esqueças de seguir lá, tá? Porque é muito importante. Lá nós estamos muito mais ligados uns com os outros. Eu faço muitos Insta Stories, eu falo muito convosco por mensagem, por isso não te esqueças de seguir lá, isaura.oficial. A câmera frontal dele tem 5 megapixels, não é um número assim tão bom, mas já é muito bom também. E ele tem o flash frontal, que é o flash frontal é uma das coisas que eu mais adoro neste telemóvel, porque não são todos os telemóveis que têm e realmente ajuda muito quando eu quero gravar vídeos no escuro ou tirar alguma fotografia. O flash frontal ajuda muito, olhem cá está ele. É um flash muito bom, é um flash forte e que ajuda mesmo muito. E sim pessoal, agora sem mais demoras vou sim mostrar quais são os meus aplicativos, não, aplicativos é Portugal-Brasil. Já agora um grande beijinho para os isauritos do Brasil. Aplicações que eu tenho aqui neste telemóvel, então vamos lá. Ora então, só cá está o meu telemóvel, como vocês podem ver agora mais perto. Não liguem as minhas unhas, por favor, tá? Eu tenho que pintá-las. O meu telemóvel, como vocês podem ver, ele está com uma película, porque eu já sabia que se não tivesse a película neste momento ele já não teria assim tão bonito. Olhem, se vocês virem bem, ele tem aqui uma rachadela na película. E ele ainda é daqueles que dá para abrir aqui atrás, olhem. Hoje em dia os telemóveis já não dão para abrir assim, né? Tem que se ir lá com a chavinha para pôr os cartões, mas o meu ainda é daqueles que sabe aqui atrás. Ele é duas, ou seja, dá para pôr dois cartões de telemóvel. E uma coisa que eu adoro também muito no Samsung, e é uma das grandes razões por ser a minha marca favorita, é que dá para pôr cartão de memória. Ou seja, este telemóvel aqui, ele tem 16 GB de memória, mas ainda dá para pôr cartão. E neste momento ele está com um cartão de 32 GB. Bom, quando nós desbloqueamos, ele não tem aquele desbloqueio do Touch ID, de pôr o dedo. Quando nós ligamos logo, nós temos esta fotografiazinha aqui, que eu pus do wallpaper, né, de fundo, que sou eu numa creparia. Eu gostei de fotografia, então pus. Eu ponho o meu código, não é? Com licença. Então, pessoal, logo quando nós desbloqueamos aqui na minha tela principal, temos este fundo aqui de galáxia que eu coloquei porque eu gosto muito. Eu estou sempre a trocar o fundo, mas eu adoro muito pôr fundos de galáxia, então pus este aqui porque acho que ficou muito fixe. Ah, por favor, não liguem isto aqui, que está escrito Roma na parte do tempo. Calma, eu não vivo em Roma, infelizmente. É porque na aplicação da meteorologia tenho várias cidades que eu gosto de ver como é que está o tempo nas cidades, não é? E a última que eu vi foi Roma, e agora, olha, deixa eu estar. Vamos fingir que vivemos em Roma. Se já foste a Roma, Isaurito, comenta aí em baixo, tá? É o meu maior sonho, um dos meus maiores sonhos da vida é mesmo ir a Roma. Bom, então, pessoal, como eu estava a dizer, aqui logo quando nós entramos, temos esta, assim, performancezinha. Este telemóvel aqui, ele atualizou até o Android 7, neste momento já vai no Android 8, se não me engano, mas ele atualizou até o 7. E assim, em termos de performance, de, assim, visual, o Android 7 é muito bonito, eu gostei muito dele. Ele veio com o 6, mas atualizou até o 7. E assim, quando nós entramos logo, eu tenho aqui, coloquei esta parte aqui com a temperatura, que neste caso está Roma, que eu já, como eu já tinha dito. Depois aqui também temos a minha barrazinha do Google, né, que é muito útil. Podemos pesquisar coisas, eu uso, é muito mais fácil, por exemplo, se eu disser ok Google, pizza de pepperoni, e ele entra no Google e dá-nos toda a informação sobre pizzas de pepperoni. Esta ferramenta do ok Google eu uso e é muito útil e gosto muito. Então pessoal, depois aqui em baixo eu deixei assim as aplicações que eu uso mais, assim, não é as que eu uso mais, mas acho que o esquema de cores ficou muito interessante e é também as mais utilitárias. Eu deixei a câmera, deixei as definições, deixei a galeria, deixei os contactos e depois quando nós fazemos assim aparecem o resto das aplicações. Bom, e passando para o lado, são todas as outras aplicações que eu uso mais. Então aqui eu tenho o Facebook, que eu não tenho Facebook. Este Facebook que eu tenho aqui é o Facebook da minha mãe, porque eu não uso Facebook. Eu tinha, mas apaguei porque eu já não estava a usar. Depois tem aqui esta aplicação aqui que eu amo muito, que é o Sweet Snap. É uma espécie de Snapchat, só que eu gosto muito por causa dos filtros, da edição que dá para fazer e dos bumerangues. Eu gosto muito desta aplicação mesmo. Olhem, eu vou entrar aqui para vocês e mostrar-vos rapidamente. Olhem, dá para fazer várias coisas. Ai, estou aqui a aparecer. Bom, depois aqui tenho o meu WhatsApp, não é? WhatsApp é WhatsApp.
What's Up, Forever, é por aqui que eu converso com os meus amigos, com a minha família, yeah. Depois tinha aqui o Play Música é onde eu tenho todas as minhas músicas que eu ouço, porque sou uma pessoa que ouve muita música mesmo pelo telemóvel, então tenho aqui várias e ainda tenho que descarregar mais, por isso, olhem, a maioria delas já usava. Bom, depois tenho o Google Tradutor também, que é sempre útil para trabalhos da escola, para traduzir alguma frase interessante para pôr no Instagram, nunca sabemos. O Messenger também tenho que desinstalar, porque eu já não estou a usar, isto é tudo da minha mãe. Depois tenho aqui o meu Instagram, que é a aplicação que eu uso mais. Assim, até o próprio telemóvel manda-me relatórios, avisos, a dizer que a maioria da bateria está a ser gasta com o Instagram, mas assim, não dá. Instagram é a melhor aplicação de sempre, né? Whatever. Eu adoro muito o Instagram, passo horas aqui a ver fotografias, a seguir pessoas, a falar com os meus amigos, a fazer isso, stories, a falar convosco, Isauritos. Eu falo muito convosco por aqui, muito mesmo. Olhem, estas mensagens estão aqui, são quase todas vossas. Tenho vários pedidos para aceitar vossos, tá? Por isso, mandem a vossa mensagem. Sigam-me no Instagram, o meu Instagram é isaura.oficial. E assim, aqui eu posto várias coisas, tenho posto muitas fotos, eu gosto mesmo muito de fotografia do Instagram, por isso vêm lá seguir, tá? E mandem uma mensagenzinha. Bom, depois aqui ao lado tem esta que é o Money Baixar Músicas, que como o nome diz, é por aqui que eu baixo as minhas músicas, é muito fácil, basta só escrevermos o nome da música e descarrega, ele descarrega logo para o telemóvel. Temos este aqui também que é a manutenção do dispositivo, que já veio mesmo com o telemóvel, que acho que todos os Samsungs agora têm, que é uma ferramenta que eu amo muito, porque ajuda mesmo muito, veio com o Android 7, é uma ferramenta... Ok, eu acabei de apanhar um susto do diabo, porque acabou-se de descolar uma Polaroid da parede sozinha. Voltando, ela faz uma análise assim instantânea do telemóvel, o que é que se está a passar, do que é que eu tenho que libertar, ele faz uma limpeza, ajuda mesmo muito a gerir o meu telemóvel e assim, eu gosto muito mesmo desta ferramenta, é a manutenção do dispositivo e indica-me tudo o que está a passar no telemóvel. Depois tem o Clue, como vocês sabem o Clue, esta aplicaçãozinha aqui é aquela aplicação para nós seguirmos o nosso ciclo menstrual, eu uso, é muito útil, é muito boa mesmo, gosto muito desta aplicação. Tenho também o contador, contador de Isauritos, calma. Isto não é uma aplicação, tá? Ainda não é uma aplicação. Isto aqui é um atalho que eu fiz do Google, que eu uso para contar, para ver com quantos inscritos o canal está. Vamos ver já agora. E dá para personalizar, então eu pus contador de Isauritos, tá? Para vocês verem como eu gosto de vocês. Vamos só ver aqui com quantos inscritos estamos neste momento. Estamos muito próximos dos 8 mil Isauritos. É verdade, se calhar quando eu postar este vídeo já chegámos. Talvez sim, talvez não. Mas olha, estamos muito perto dos 8 mil Isauritos. É verdade, por isso toca a inscrever Isauritos. Entretanto, estão aqui a dar anúncios de telemóveis, bem básico. Bom, depois também temos aqui o Pinterest também adoro muito, é uma das minhas aplicações favoritas também, é muito bom para ganhar inspiração, para, sei lá, para ver fotos de Tumblr, ideias de fotos de Tumblr, organização de caderno, eu gosto muito do Pinterest e assim, eu não usava e comecei a usar há pouco tempo e é já uma das minhas aplicações favoritas. Tenho aqui também o conversor de moedas que eu uso, porquê? Porque eu gosto muito de passar tardes a ver produtos em sites estrangeiros, que a maioria deles estão em dólares e moedas estrangeiras, e sim, eu não compro, mas gosto de ver, por isso tenho esta aplicaçãozinha aqui, na verdade é uma aplicação, atalho do Google também, eu uso às vezes só para ver quanto é que custaria, se eu fosse comprar aquela caixa 50 washi tapes, quantos euros seriam? Pronto, é por isso que eu uso. Bom, depois também tenho esta aplicaçãozinha aqui, que eu já falei noutro vídeo, que é a Polaroid FX, que serve para nós fazermos as nossas próprias Polaroids, eu gosto muito desta aplicação também. Snapchat, que assim, calma Isauritos, não me venham seguir no Snapchat, tá? Porque eu só uso Snapchat mesmo para tirar fotografias e depois pôr no Instagram, tá? Eu não sei usar o Snapchat, assim, não sei qual é o meu username, eu só instalei e só uso para tirar fotografias, tá? Por isso sigam-me é no Instagram, porque o Snapchat eu só uso mesmo porque gosto muito dos filtros. Bom, depois aqui por último tem este site, esta aplicação aqui, que é a aplicação do site do Menino da Box, que é um site de vendas chinês muito bom, eu gosto muito de encomendar coisas por lá. Quando fazemos assim, temos mais aplicações, neste caso já está organizado por pastas, aqui tem a pasta das aplicações da Samsung, rádio que eu uso muito, o que eu gosto também muito das lojas da Samsung é que eles têm todos rádio, tá? Eu gosto muito mesmo de ouvir rádio pelo telemóvel. M80 é vida. Depois tenho aqui a pasta do Google, que tem as aplicações do Google. Depois tenho esta pastinha aqui, que é das aplicações da Microsoft, que já veio com o telemóvel. Isto aqui é fantástico, porque traz o PowerPoint, Word, Excel. Tenho o telefone, que sim, que eu uso para telefonar, não é? Uau! Galeria, a minha galeria está muito cheia mesmo. YouTube Studio, que é também uma das minhas aplicações fundamentais. Eu não passo um dia sem ao YouTube Studio, porque é por aqui que eu respondo aos vossos comentários, é por aqui que eu vejo quais são as análises do canal, tá? Por isso esta aplicação aqui é muito boa para quem tem um canal.
o Messenger, o WhatsApp, o HD Smith, que é tipo uma pasta secreta onde eu gosto de guardar spoilers de vídeos, coisas que sim, eu não quero mostrar logo. E é aqui que eu guardo algumas coisas mais pessoais, tenho o Clue, tenho o Pinterest e estas aplicações todas que eu já mostrei. Bom, então pessoal, o que eu queria dizer-vos mais uma coisa acerca deste telemóvel é que assim, ele, como eu já tinha referido, ele é um telemóvel muito bom, ele é muito bom para ver vídeos, tirar fotografias, para uma pessoa que usa assim o telemóvel no dia-a-dia, normalmente ele é um telemóvel muito bom. Ele tem uma bateria boa, assim, o meu por acaso está um pouco viciada, assim, não é por culpa minha, porque realmente estes telemóveis um pouco mais fraquinhos viciam a bateria um pouco mais facilmente, mas ela está utilizável, completamente utilizável, a bateria dura um dia, há dizem que eu tenho que pôr a carregar duas vezes, mas ultimamente o que eu tenho reparado no meu telemóvel dá uns meses para cá, quando o nosso canal começou assim a fazer muito sucesso, eu comecei a reparar que este telemóvel não está a aguentar tão bem, percebem? Assim, eu como youtuber e como pessoa que assim uso muito Instagram, YouTube e essas redes sociais assim, este telemóvel não está assim já tão bom, percebem? Ele tem bloqueado muito ultimamente, há, sei lá, às vezes tenho que abrir cá atrás e tirar a bateria, ele às vezes não abre a câmera, tem que estar a reiniciá-lo, ele está tendo estes problemas não pelo telemóvel, mas pelo facto de estar a ser muito sobrecarregado, percebem? Tem feito isso muito ultimamente e não é que eu esteja a ponderar a trocar telemóvel, sei lá, pelo menos agora não, eu consigo estar bem com ele, agora mais uns tempos, mas é isso que eu queria dizer também, agora também com o facto do meu iPod já não estar a dar para gravar vídeos, eu agora estou mais atenta, percebem? Não digo que vou trocar telemóvel já, mas estou um pouco mais atenta para as opções que me estão a aparecer. Então pessoal, foi este o meu vídeo, espero que tenham gostado, comentem aí em baixo qual é o vosso modelo de telemóvel e se vocês gostam da Samsung. Deixem aí em baixo também sugestões de alguns telemóveis da Samsung que vocês achem bons, tá? Como eu disse, eu não estou a pensar em comprar um já. Então pessoal, foi isto, um beijo muito grande para vocês, não se esqueçam de partilhar o vídeo e de deixar sugestões de vídeos aí em baixo. Tá, Isaritos? Um grande beijinho para vocês e tchau!